Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área, galera, e vamos a mais um vídeo. Galera, se liga, jogo grátis na PSN, jogo muito bom, cara. É o Tabletop Race, tá de graça até o dia 5, se você é Plus na PSN, corra lá embaixo, tá? Tá de graça, vai rolar em live isso aqui. Tava eu, o Cross, o Didi, o Dato, o Bruno, o Maicon, mano, tava a galera muito louca jogando essa porra. Mano, o jogo é irado, o jogo é muito bom, galera, e baixe. E merece o seu like, então não esqueça de deixar o like favorito pra ajudar aí, beleza? Então, fiquem com o vídeo. Galera, esse aqui é um jogo novo, tá? Como é que é o nome? Eu nem lembro, é um nome comprido pra caralho. Bom, é o seguinte, vocês gostam de... Tá no título aí do vídeo, Cross. Sim, vocês gostam de corridinha de GTA, vocês vão se amarrar nesse aqui, porque a gente vai correr junto e o Cavaco é o espertão. Ficou correndo aí pra levar vantagem na corrida. Cara, tem melão aí, mano. Ó. Tem turbo. Ó um pão aqui do lado. Vambora, vambora. Se tem turbo, eu não sei, porque já me fodi. Galera, o áudio do jogo tá um pouco alto que eu esqueci de abaixar, mas é só nesse vídeo, tá? É só nesse vídeo. Tão me batendo aqui, tão me agredindo. Opa, soltei um cocô aí. Tá jogando um peido ali, mano. Soltei um cocô aí, mulher. Ah, não, não, Datão. Para, Datão. Que é meu carro, Datão. Você quer? Tá chorando, bebê? Chora não, bebê. E Cavaco, olha o carro do Cavaco, todo cheio de negocinho, com roda e tudo aí, ó. Meu carro tá bonitão, velho. Tá aí, Didi. Opa! Opa, velho! Opa, velho! Ô, filha da puta, Didi, seu maldito! Caraca, sai, pão! Não, meu carro tá tunado, filho. Deixa um cocô aí pra vocês, ó. Cocô. Caralho, quase caí na bomba de novo. Que loucura isso aqui, viado. Muito foda. Sai, Didi, que essa ratoeira... Mano, lembra Rock'n'Roll Race, mano. Filha da puta, ah, velho. Ah, jogaram o bagulho verde em mim, que porra é essa? Didi mandou um bagulho em mim aqui, ó lá. Ah, nossa, congelou, velho. Datão, filho da puta, não, cara. Eu mandar meu bagulho. Caralho. Ele é o Dino e o... Eu dei uma esgurmitada na tela aí, ó. Eu também. Ah, mano, eu tava na pilha do maldito. Quem é que tá querendo subir em cima de mim com essa porra? Ô, Didi, ô, Didi. Sai, Didi. Ganhou, não. Já era, acabou. Já acabou? Já acabou. Já, caralho, o Didi ganhou ainda. Filha da puta me passou no final. Só isso, mó ladrão. Você colocou quatro. Quantas voltas foi? Ah, não sei. Dá pra ter repetreco? Vamos fazer repetreco. Vamos fazer um repeteco no bagulho. Aí, galera, irado esse jogo, hein? Basta. Muito maneiro. Lembrando que tá de graça pra quem é Plus na PSN, hein, galera? Demole já era. Galera, é o seguinte, eu mudei o circuito e o percurso da corrida, ok? Então vamos ver agora como é que vai ser essa parada aí. Porque você pode mudar o mapa e pode mudar o percurso. Cara, se liga nesse mapa, velho. Olha isso. É uma oficina. Ah, lembrando que nós somos carrinhos de brinquedo, entendeu? É por isso, ó, a gente tá numa oficina. Olha os pistão ali, o cavaqueiro. Bora. Amortecedor. Tem bust. Aí, quem sair na frente é viadão, hein? Quem sair cortando os outros, batendo também é outro viadão, tipo Cross, filha da mãe. Nossa, tirei pra frente. Como é que atira pra trás o bagulho? Provavelmente tem que olhar pra trás. Aí, ó, pra olhar pra caraca, trás. Mano. Não é não. Porra, de nada. Sai, de nada. Ô, filho de puta. Ah, só tira pra frente essa bosta. Ah, mano, bati ali, velho. Quem foi? Ah, que... é. Vai, caralho, o maluco já restaurou o Didi, é safadão. Sai, Didi! Sai, Didi! O Didi fica batendo, tentando me girar aqui dentro do GTA. Ai, cara, tinha um boost ali, eu perdi o boost aqui, tem outro. O Didi me fudeu. Didi? Opa, opa. Olha o gelo. Ah, me congelou, velho. Fui embora. Caí do bagulho, velho. Segura o gelo, ah, Didi. Para com isso, cara, com esse gelo. Caralho, o gelo veio aqui na frente e quase me pegou, velho. Foi o de nada que soltou. Que loucura. Caralho. Vai, segura esse cocô aí, gente. Ô, como que olha pra trás? Errei. O L1. Então provavelmente seja o L1 que é na hora de atirar, né? Ah, pode crer. Eita! Peguei um bust aqui como? Soltei um vermão aí, ó. Caralho, ele soltou a lombriga, né? Tem, vai dar uma bomba aí, foda-se. Quase me matou. Filha da puta, Datão. Ah, outro? Era teleguiado. Valeu, Cross. Valeu, filha da puta, Didi. Você tá me fudendo toda hora. Era teleguiado, amor. Ó, o cavaco tá na dianteira aí, mano. Vamos pegar esse cavaco aí, safadão aí, ó. Matei ele. Eu não tô mata conseguindo. Mata o cavaco. Não. Quem é o arrombado que tá atirando em mim aqui? Eu tô na minha. Então toma. Ai, caralho. Mata esse careca, vagabundo. Matei. Aí, ai, caralho! Dica, dica!
Lógico. Ô, mas o teleguiado só funciona pra frente, mano. Ah, lógico. Tudo só funciona pra frente. Eu não consegui soltar nada pra trás aqui, não. No seu cocô, ali, o esgurmitão. Para, para. Não atire em mim, não. Vai, Dato. Buster. Buzz Lightyear. Filho da puta, Didi. Você pulou bem na hora. Vai, Dato. Ah, tá tentando me matar, desgraça. Caralho, que da hora, mano. Ô, Croix, cuidado. Ah, me fudeu. Mano, deixa que maneiro, mano. Ali, vou jogar muito isso aqui, velho. É, só porque você tá ganhando, né, Lins? Não, é porque ganhar. Eu jogava Rock'n'Roll Race, cara. Eu era apaixonado por Rock'n'Roll Race. Essa é a cabeça da minha rola, rapaz. Aí, Cavaco. Mas o jogo é bem maneiro mesmo. Ah, não, Didi, para de virar em mim. Didi, Didi, para de virar em mim. Errei. Aí, não, aí pega o boost, pega o boost. Esse jogo lembra muito, filha da puta, a pegada daquele... Esqueci. Aqui é o Mario Kart, cara. Blur. Lembra do Blur? Chegaram a jogar Blur? Ah, o Didi Blur é muito sortudo, mané. Ou eu sou muito burro. Ui! Nossa senhora! Ah, caralho, maneiro, maneiro. Mano, gostei. Ah, cara, em quarto de novo? Porra, fiquei em quarto nessa porra. Bom, galera, então esse é o jogo muito maneiro. Tá disponível na PS Plus. Aproveite, se você tem Plus, baixa lá, hein. Tamo junto. Valeu. É nóis. É nóis.